Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Professor Rafael aqui e na aula de hoje a gente vai continuar os nossos estudos sobre a Primeira República Brasileira, falando sobre a reforma urbana Pereira Passos. Mas antes de eu começar e antes de eu fazer a minha incrível propaganda, eu só gostaria de agradecer muito a cada um e cada uma de vocês que se inscreveu no canal. Nós chegamos à gloriosa marca de 1K de inscritos. Isso não significa absolutamente nada em termos de YouTube, mas me deixou particularmente muito feliz. Nesse final de semana, em celebração a esse evento histórico, eu vou fazer um especial do canal falando um pouco sobre o assunto do tweet que trouxe muitos de vocês aqui, que foi, obviamente, a questão da propaganda do Ministério da Educação sobre o Enem. Então fica ligado no canal, nas redes sociais, no Twitter e no Instagram, que sempre aparece aqui embaixo, para de fato saber quando eu vou lançar esse especial. Beleza? Obrigado, galera. De verdade. Bom, antes de eu começar, deixa eu pedir para você se inscrever, caso você não seja inscrito, para me ajudar, né, continuar e fazer avançar o nosso canal. Beleza? O nosso tema de hoje, ele é um dos eventos mais importantes dentro da Primeira República. Quando a gente fala em reforma urbana Pereira Passos, a gente está falando, basicamente, do período em que o engenheiro Francisco Pereira Passos esteve no governo da prefeitura da cidade do Rio de Janeiro, entre 1902 e 1906. Na época, o prefeito do Rio de Janeiro, que era a capital do Brasil, não era eleito, mas era nomeado pelo presidente da República. Na época, o presidente da República do Brasil era um camarada chamado Rodrigues Alves, membro do Partido Republicano Paulista. Rodrigues Alves fora eleito representando as oligarquias de São Paulo e, sobretudo, representando uma espécie de impulso de modernização que a República prometera trazer ao Brasil e que até aquele momento, desde 1889, não havia trazido. É nesse sentido, então, que o Rodrigues Alves vai montar uma espécie de Dream Team, ou seja, a equipe dos sonhos, para reformar a cidade do Rio de Janeiro. Mas por que reformar a cidade do Rio de Janeiro? Bom, para a gente entender isso, a gente tem que voltar lá atrás no século XIX. O Rio de Janeiro, entre 1800 e 1900, cresceu de uma maneira completamente desordenada. Só para vocês terem uma ideia, em 1800 o Rio de Janeiro tinha cerca de 100 mil habitantes. Quando chegou na virada do século XIX para o século XX, ou seja, em 1900, o Rio de Janeiro tinha mais de 800 mil habitantes. Em um curto espaço de tempo, ou seja, 100 anos, o Rio de Janeiro tinha aumentado em 8 vezes o número da sua população. Para além disso, esse aumento populacional gerou uma série de problemas na cidade. Problemas, sobretudo, relativos às doenças. O Rio de Janeiro, na época, no exterior, era conhecido como o Porto das Doenças. Isso porque, quando as pessoas chegavam aqui, a primeira imagem que elas tinham do porto era uma imagem incrivelmente suja. O Rio de Janeiro, ele possuía mais de 5 mil casos de peste negra, uma doença que havia sido basicamente erradicada na Europa desde o século XVIII. Para além da peste negra, você tinha doenças como a febre amarela, que eram transmitidas, obviamente, pelo mosquitinho, pelo mesmo mosquitinho que transmite atualmente a dengue. Tínhamos também epidemias enormes de varíola, ou seja, doenças que eram bacterianas ou virais faziam uma festa no Rio de Janeiro. Isso porque o Rio de Janeiro era um rio de imundícies, né? Em várias charges da época, autores latino-americanos, sobretudo sul-americanos, comparavam cidades como Buenos Aires e Montevideo ao Rio de Janeiro. E a comparação sempre destacava o quanto o Rio de Janeiro era, de fato, uma cidade imunda. E logicamente, todas essas doenças e essa sujeira cresceram enormemente, sobretudo nas regiões centrais do Rio de Janeiro, com o crescimento da população. Durante a segunda metade do século XIX, boa parte da elite carioca deixou o centro da cidade. Essa elite deixou os seus casarões, os seus grandes sobrados, muito em função das condições insalubres e para evitar as doenças. Essa elite, então, começou a ocupar outras regiões do Rio de Janeiro, como a Zona Sul, nos bairros da Glória, do Catete e de Santa Teresa, e, por outro lado, a Zona Norte, no bairro da Tijuca.
A ideia dessa elite era evitar aquela aglomeração do centro do Rio de Janeiro. Esses sobrados, então, acabaram sendo subutilizados e acabaram sendo alugados para um conjunto de famílias, né? Ou para muitas famílias que não tinham condição de alugar um sobrado, uma casa gigante daquelas, para eles, e acabavam alugando um quarto nessa casa. Isso dá origem a uma construção que era muito comum no Rio de Janeiro daquela época, que eram os cortiços ou ainda as casas de cômodos. Os cortiços ou casas de cômodo eram grandes casarões que foram abandonados por famílias ricas, em que diversas famílias normalmente habitavam em um único quarto, utilizando um único banheiro, e vocês devem imaginar que as condições de higiene naquela época, nesses cortiços, não eram condições muito agradáveis. Só para vocês terem uma ideia, é nessa época que surge um xingamento muito curioso e que a gente utiliza demais, que é a expressão vai a merda. Essa expressão ela surge de um hábito que os portugueses trouxeram para o Brasil. Na época, na Idade Moderna, quando os portugueses colonizaram o Brasil, não existia sistema de esgoto. E nem no Rio de Janeiro do século XIX existia sistema de esgoto. Então, normalmente, quando as pessoas iam no banheiro, elas faziam suas necessidades, seu cocôzinho e seu xixizinho, num piniquinho. Quando esse pinico estava cheio, normalmente, eles se desfaziam desses dejetos. Ou eles pagavam uma pessoa para levar o cocô e o xixi delas até a latrina pública, ou, quando eles não tinham dinheiro para pagar essa pessoa, ou ainda, no século XIX, antes da abolição da escravidão, pagar um escravo, que era o escravo tigre, para levar os seus dejetos para a latrina pública, você tacava esse cocô simplesmente pela janela. E aí, para você não acertar ninguém, você gritava: vai a merda! Ou seja, dizendo que o cocô estava indo naquele balde. Muitas vezes, não raro, uma pessoa pega desavisada, vinha apaixonada pela rua e tomava uma baldizada de cocô e xixi na cabeça. Então vocês podem imaginar o que era o Rio de Janeiro, esse porto das doenças, no século XIX. Quando a República chegou, ela chegou querendo resolver esse problema. A capital do Império não poderia ser um antro de doenças e também um antro de sujeira. É com esse objetivo que o Rodrigues Alves vai nomear o Francisco Pereira Passos para realizar uma ampla reforma urbana na capital da República. E essa reforma urbana, ela vai contar com um eixo de três princípios norteadores. Esses princípios norteadores serão a ideia do embelezamento, a ideia da modernização e a ideia da higienização. Pensar esses três princípios, basicamente, é pensar a reforma urbana. Da perspectiva do embelezamento, a gente pode destacar o desejo do Francisco Pereira Passos de transformar o Rio de Janeiro numa espécie de Paris dos Trópicos. Esse desejo está intimamente ligado, por exemplo, à abertura de uma série de bulevares, de uma série de avenidas. Essas avenidas, obviamente, como a Avenida Maracanã, que atualmente fica no Maracanã, ainda na Tijuca, como a Rua do Sacramento, que depois vai ser uma homenagem ao próprio Francisco Pereira Passos, que é a atual Avenida Passos, a inauguração da Vista Chinesa no Alto da Boa Vista, o alargamento da Rua 13 de Maio, ou seja, a abertura de todas essas ruas, desses bulevares, tinha o objetivo de fazer com que o Rio de Janeiro ficasse cada vez mais semelhante a um modelo de cidade europeia. Nesse sentido, então, esse embelezamento, ele vai estar intimamente ligado a um segundo ponto, que é a questão da higienização. Essa higienização, então, ela vai estar intimamente ligada ao embelezamento a partir de uma política que vai ser uma política pautada na exclusão das populações pobres do centro do Rio de Janeiro. Pereira Passos vai decretar, como nenhum outro prefeito antes dele, o combate aos cortiços. Só para vocês terem uma ideia, durante o governo do Pereira Passos, a chamada política do bota abaixo, ou seja, de demolição dos cortiços, demoliu mais de 4 mil habitações populares. Muitas delas, inclusive, para abrir esses grandes bulevares. Se vocês repararem aqui na foto do lado, essa é a chamada Avenida Central, que hoje a gente chama de Avenida Rio Branco, que fica no centro do Rio de Janeiro. Toda ela, praticamente, era ocupada por habitações populares, por cortiços.
O governo simplesmente demoliu todos esses cortiços e colocou todas essas pessoas para fora das suas residências. A esperança do governo era fazer com que esse movimento de embelezamento tirasse as populações pobres, e que na Primeira República nós já vimos eram as populações negras do centro do Rio de Janeiro. A esperança do Pereira Passos era expulsar essas populações para regiões mais afastadas, sobretudo para a zona norte do Rio de Janeiro, para bairros como Méier, Engenho Novo, ou mesmo bairros como Madureira. No entanto, os planos do Pereira Passos fracassarão. Se por um lado Pereira Passos vai criar instrumentos para que isso fosse possível, como por exemplo a inauguração das linhas de trem, sobretudo do que hoje a gente chama do ramal Deodoro, que é o ramal que sai da central do Brasil e vai até o bairro de Deodoro, na Zona Norte, passando pelo Méier, Engenho Novo, Engenho de Dentro, Sampaio, etc. No entanto, essas populações elas vão se apegar enormemente à sua localidade de origem. É nesse sentido, então, que essa expansão das linhas de trem, que é um aspecto do terceiro ponto, ou seja, da modernização, não vai ser suficiente para tirar as populações do centro do Rio de Janeiro. É nesse sentido, então, que a população do Rio de Janeiro vai começar a iniciar um processo de favelização. Excluída a partir da política do bota abaixo, essa população vai começar a ocupar as encostas dos morros. O Rio de Janeiro ele era um sítio em Acrópole, cidade que foi criada no entorno de diversos morros. Nesse sentido, então, essas populações vão começar a ocupar esses morros. Essa é a história, por exemplo, da ocupação do Morro da Providência, que começou antes, inclusive, do Pereira Passos, com o prefeito Barata Ribeiro. Quando Barata Ribeiro mandou demolir o maior cortiço da história brasileira, o Cabeça de Porco, em que habitavam dentro de uma única residência 400 pessoas, e essas pessoas foram ocupar o pé do morro, que era conhecido como o Morro da Favela. Por quê? Porque tinha uma árvore que era chamada de favela. Depois dessa ocupação, militares que vieram da Guerra de Canudos ocuparam o restante do morro, tomando uma providência a partir da promessa que o governo havia feito de uma casa para aqueles que lutassem contra os conselheiristas. E essa modernização, nesse sentido então, ela vai ser muito importante. Um outro aspecto, além da expansão da malha ferroviária, vai ser a reforma do Porto do Rio de Janeiro, com a criação de novos galpões e mais do que isso, com a criação de um porto que a partir daquele momento tirava da Praça 15 a entrada e a saída de mercadorias. Entretanto, todo esse movimento de higienização, de modernização e de embelezamento da cidade do Rio de Janeiro estava sendo feito às custas de uma população, que era a população pobre e negra. Em várias fontes da época, o governo brasileiro demonstrava o porquê estava demolindo os cortiços e demonstrava, sobretudo, que não era apenas uma questão de modernizar a cidade do Rio de Janeiro. A compreensão central era, como expressa, por exemplo, um médico que serviu na Secretaria de Saúde do Rio de Janeiro, um camarada chamado Miguel Couto, que hoje é homenageado em um hospital público do Rio de Janeiro. Dizia Miguel Couto que a culpa das doenças e a culpa do mau estado da saúde da sociedade brasileira, e sobretudo no Rio de Janeiro, era da mulher negra. Miguel Couto, como uma série de outros médicos que assessoraram o governo brasileiro, eram médicos eugenistas, médicos que acreditavam que a população negra era naturalmente inferior à população branca. E mais do que isso, de que eles eram incapazes de aprender hábitos de higiene. Nesse sentido, então, se destaca um outro médico muito famoso e que partilha dessa visão do Miguel Couto, que é um cara chamado Oswaldo Cruz. Em 1904, o governo brasileiro vai estabelecer uma campanha de vacinação obrigatória, idealizada pelo Oswaldo Cruz. Essa campanha de vacinação obrigatória ela vai estar ligada a uma série de outras campanhas de higienização da cidade, como, por exemplo, criar a chamada Brigada dos Caça-Mosquitos, que eram brigadas compostas por policiais, bombeiros e agentes sanitários que entravam nas casas para procurar focos de mosquito da febre amarela. Para além dessas brigadas de caça-mosquito, por exemplo, o governo do Pereira Passos ofereceu uma recompensa em dinheiro para quem trouxesse ratos para os agentes de saúde. Mas o tiro saiu pela culatra, na medida em que as pessoas precisavam de dinheiro e começaram então a criar ratos nas suas casas. Mas o mais grave de tudo isso e de toda essa forma autoritária e arbitrária com que o governo agiu
foi a chamada campanha de vacinação obrigatória, ou ainda as brigadas de vacinação, que invadiam as casas e acabavam vacinando à força os chefes de família, atentando contra a moral, atentando contra os costumes e com nenhuma preocupação de conscientização dessas pessoas. Então, de toda maneira, essas populações negras e pobres acabaram sendo completamente excluídas desse processo de modernização. Excluídas de um espaço onde eles haviam experimentado toda a sua ancestralidade e todo o seu passado na forma, por exemplo, das celebrações religiosas de matriz africana, ou ainda, por exemplo, com a fundação das primeiras escolas de samba, que eram da Pedra do Sal e acabaram sendo expulsas dali, tendo que migrar para bairros operários, como o caso do Império Serrano, por exemplo, que vai para é fundada na Pedra do Sal e depois vai para Madureira, para Serrinha. A gente tem, então, uma exclusão paulatina dessas populações. Em certo sentido, então, aquele tripé que eu falei para vocês de modernizar, embelezar e higienizar a cidade do Rio de Janeiro era um tripé muito claro. Era um tripé que estava pautado no embranquecimento da cidade. Um embranquecimento que passava, óbvio, pela exclusão dessas populações negras do centro, de onde os turistas viam e vinham para conhecer a cidade, mas, sobretudo, da exclusão e do apagamento da própria memória a qual essas populações haviam produzido. Uma memória que se relaciona intimamente com o nosso passado escravista e a respectiva resistência a essa escravidão. Nesse sentido, então, algumas obras de embelezamento se destacam, como a obra do Jardim Suspenso do Valongo, no qual o prefeito Pereira Passos cria um jardim num modelo europeu. É assim, então, que a reforma urbana vai tentar manifestar no Rio de Janeiro a concepção de cidadania e de brasilidade, ou seja, daquilo que era ser brasileiro que a República desejava. No entanto, as populações resistirão a isso. Como principal reação à reforma urbana Pereira Passos, e sobretudo a esse processo violento de higienização e de expulsão das populações pobres das suas moradias, nós teremos, então, a eclosão, em 1904, da Revolta da Vacina. Mas esse é o tema do nosso próximo vídeo. Galera, eu espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo de reforma urbana. Se você gostou, deixa o seu like aqui, compartilha com os coleguinhas e se inscreve aqui no canal, beleza? Abração e até a próxima!